O que a gente faz? Seu pai confia em mim. Tem que confiar em mim também. E fazer tudo o que eu disser. Vou te levar pra casa a salvo. Tá. Beleza. Vamos dar o fora daqui. Tá bom. Pega a escada. Eu? Tá. Brinca. Tudo bem, tô te cobrindo. Aí, confia em mim. Oleiro, resgatei a bebê águia. Entendido. Ela tá bem? Afirmativo. Muito bem, Condoru. Eu vou mandar um helicóptero. Vou mandar as coordenadas do ponto de extração. Vá pra lá agora e não deixe nada acontecer à bebê águia. Entendido. Rápido. O tempo tá piorando. Desligo. Como eu disse, é perigoso. Fica perto. Dispersa. Espera aí. Estão vindo, fica atrás. Ai, meu Deus! Qual que é o problema dessa gente? Vamos a essa. Me avisa na próxima.
está legal? Estou bem. Vem. Tá. Aí, baixo. É sério? Tenho mercadoria nova em estoque. Dá uma olhada. Boas-vindas. Hugo, o que vai comprar? Oh, oh, você vai passar pela multidão usando isso aí. Bom, divirta-se, criança. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de perícia, amigo. Posso ajudar com algo mais? Boas viagens. Boas-vindas. É um prazer negociar com você. Volte sempre. Ei, podemos parar um pouco? Desculpa, mas temos que seguir. Tá. A Hannigan sabia do clima. Dispersa!
Bem. Tá. Por aqui. Sem problema. Preciso que se abra do outro lado. Bom trabalho.
Bem. Tá. Olá. Neutralizado. Bora! Tá! Aí está! Oh.
certeza.
É, tá bom. Fala sério, isso não tá acontecendo. Puto escorregadio. Comigo! Pra trás! Comigo! Sem problema. Sai da frente. Merece um bom pagamento. Muito bem. Como posso ajudar? Escolha intrigante. No bom sentido. É óbvio. Obrigado. Trabalho simples. Pronto. Como você queria. É melhor dar um... jeito nas suas pendências antes de seguir por aqui. Passar o resto da vida pensando em si mesmo. Você. Ei, escuta, sobre antes. Eu... sobre aquilo. Ei, estou vendo que achou sua senhorita sumida. A senhorita tem nome, Ed. E você é? Eu sou o Luiz. Encantado. Ótimo. Todo mundo tem nome. Agora, quem é você? E fazer o que aqui? Boas perguntas, mas infelizmente... Esconde, vai! Nesse caso, aqui, me ajuda. Ashley, rápido! Aqui! Vai! Tá?
hora de brincar. São hordas deles contra nós dois. Ah, e não vamos esquecer que eles são monstros. Acabou. Aquecimento. Pode se alongado. Aham, se você calasse a boca, eu já teria terminado. Você é sem graça, cowboy. Valeu. Não deixe de esquecer.
Ashley? O que tá acontecendo comigo? Ashley, é a primeira vez que você tosse sangue assim? Quer começar a explicar? A tosse, o sangue, é tudo causado por algo chamado plaga. Tá. Você viu essa gente, não é? Você tá com a mesma coisa aí dentro. A mesma coisa que deixou eles... daquele jeito. Isso que você tá sentindo, esses sintomas, são só o começo. Eu não quero ficar como eles. Bom, você tem sorte. Nesse estágio inicial, o parasita, a plaga, ainda é possível tirá-la com um procedimento cirúrgico. Você só precisa saber como. E claro, do equipamento certo. Peraí, você também? Não esquenta. Eu tenho um plano. Mas vão ter que confiar em mim. Ótimo, somos parceiros então. Aí, por que você... Sem perguntas agora, o tempo é curto. Por que você tá ajudando? Porque faz eu me sentir melhor. E vamos deixar isso assim. Faço contato depois.